É isso aí, galera. Samurai na área. Aí, para você que esperou aquele tão curioso produto da caixinha da Yangui, chegou aqui para vocês o adaptador de torque digital, galera. Olha só, ele se adapta àquelas chaves que você tem aí dentro da sua gaveta de ferramentas. É isso aí, galera. Ó, corre lá na página da Yangui que tem mais informações. Mas, ó, top, aprovado aqui pelo Samurai, hein? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo.